A CMTU está intensificando desde o início da semana a recomposição da sinalização viária em Londrina, serviço que deve se estender até agosto. No centro e nos bairros, motoristas e pedestres sofrem com pinturas apagadas. No centro ou nos bairros, há muito a ser feito no recapeamento e pintura do asfalto. Faixas de segurança apagadas ou inexistentes dificultam a travessia do pedestre. E isso pode ocasionar acidentes graves. Dona Arlete conta que sofre para atravessar de um lado para o outro de ruas e avenidas. Ninguém te dá vez, ninguém te tenha a delicadeza de falar obrigada, de falar de te dar a vez para você atravessar. Há alguns dias a Companhia de Trânsito de Londrina vem tentando solucionar estes problemas. Em alguns cruzamentos, como por exemplo a Rua Guaporé e Quintino Bocaiúva, a pintura ainda não está pronta. Você não tem a visualização do chão, onde tem a faixa, onde tem as suas obrigações e direitos. Com a pintura você pode ver a sinalização no chão e tá vendo se está certo, está errado, o que você está fazendo, né? É muito importante, principalmente para quem está começando. Para ele poder se orientar e se posicionar também na via, né? De acordo com a CMTU, 19 homens divididos em 5 equipes fazem o trabalho. Parte durante a manhã nos bairros e outro grupo durante a noite no centro, justamente para evitar congestionamentos. Mas é preciso que o motorista tenha muito cuidado ao trafegar. Precisa muita cautela, né? Até porque trabalhamos à noite, muitas vezes tem pessoas desavisadas andando durante a noite, tem que ter um cuidado muito grande para não confundir o motorista. De acordo com o diretor de trânsito da companhia, muitas reclamações chegam todos os dias e que aos poucos, dependendo da necessidade, os trabalhos serão realizados. Uma vez que chegou o pedido para nós, nós mandamos uma equipe no local, verificamos, às vezes até pessoalmente, se foi local onde está ocorrendo acidentes, nós fazemos uma análise no local. E dependendo da situação que nós encontrarmos, nós já imediatamente fazemos. Nós tiramos da pauta de trabalho o nosso pessoal e vamos para o local para evitar novos problemas. A prioridade é estabelecida dependendo da situação que nós encontrarmos no local. O telefone da CMTU para solicitação do serviço é o 3379-7629.